Fala, meu guerreiro! Fala, minha guerreira! Tranquilo? E aí, tá gostando dos bizus? Galerinha da IA, galerinha da IAN, tem mais bizu para vocês aqui, tá? Agora, se você chegou de paraquedas ou não está estudando para o CFE-CA e nem para IAN, fica aí atento aos bizus. Quer saber bizu sobre a sua prova? Pode pedir aqui embaixo, tá? Arca Colégio Naval, Escola Naval, o Enem. É só pedir um bizu que a gente faz os Paranauês aqui, tá? É, Paranauê. Bizu aqui é Paranauê. E se você gostar, curte, bota gostei, não gostei. Deixe no comentário o que você achou. Pode fazer qualquer pergunta, que sou eu mesmo que respondo, tá? E se você curtir e quiser que mais gente tenha acesso a este canal, inscreva-se no canal, ative o sininho e não esqueça de botar o gostei. O gostei faz o vídeo cada vez ir mais para cima e assim mais pessoas vão conseguir ver esses bizus, esses paranauês e entender mais um pouco desse mundo da física. Tá bom? Sem enrolar muito, segue agora aí o que o exercício vai pedir para a gente poder ver qual é o paranauê de hoje. Então segue comigo para gabaritar essa questão, galerinha. Questão da EA CFS caiu em 1990, mas continua muito presente na sua prova, tá bom? É dado o gráfico da força F que age sobre um corpo de massa 4 kg em função do seu deslocamento. A força F é paralela ao deslocamento. O trabalho de F no deslocamento de 0 a 10 metros em joules é. Então, vamos agora para o cálculo. E aí, seguiu? Tranquilo? Entendeu o texto? Antes da gente resolver o exercício, presta atenção nesse paranauê. Trabalho. O que é trabalho? Trabalho, trabalhoso, é você fazer as coisas direito com sono. Então, o que é trabalhoso? É FD com sono, tá? Trabalhoso é FD com sono, ou seja, fazer direitinho com sono. Isso é trabalhoso. Fazer direitinho, fazer qualquer coisa direito com sono, isso dá trabalho. Fechado? Quando a gente fala de força-peso, trabalho da força-peso vai ser igual a peso vezes altura. Então, trabalho da força-peso, todo o corpo tem o peso apontado para baixo. O trabalho da força-peso é peso vezes altura, que é o nosso famoso MGH. Tranquilo? Se cair um gráfico na sua prova, força e deslocamento, força e deslocamento, força vezes deslocamento é trabalho. Força vezes deslocamento é igual a trabalho. Então, para calcular isso no gráfico, basta achar a área. Força vezes deslocamento é trabalho, isso vezes isso é trabalho. Então, para calcular isso, basta achar a área. Essa área aqui de cima vai te dar um trabalho motor, que é um trabalho positivo. E esta área aqui de baixo vai te dar um trabalho resistente, que é um trabalho negativo. Tranquilinho? Pegou o bizu? Agora vamos lá para a aplicação. Então você leu o texto e está querendo saber quanto que vale o trabalho de uma força F de 0 a 10 metros e deu uma massa igual a 4 kg. Repare que a força aqui ela é variável. Começou no zero, foi até o 10 depois de 5 metros, depois continuou em 10 até 10 metros. Qual é a fórmula que eu vou usar aqui? Seria força vezes deslocamento vezes cosseno? Não, porque ele me deu gráfico. Se ele me deu gráfico de força e deslocamento, o meu trabalho será numericamente igual à minha área. Isso daqui é um trapézio, tá? Base maior mais base menor vezes altura dividido por 2. Esta questão caiu na EA, caiu no CFS, como você pôde ver na hora da leitura da questão. Base maior daqui para cá vale 10, mais base menor esse pedacinho daqui para cá, ó. Ou seja, vale 5 vezes a altura do trapézio, que vale 10, dividido por 2.
Aqui a gente tem 15 vezes 10 dividido por 2. 15 vezes 10, 150, dividido por 2, isso vai dar 75. Qual é a unidade de trabalho? Trabalho é energia, então é joule. Fechou? Então, 75 joule. Este é o valor do meu trabalho. E se você olhar aí na alternativa, a resposta é a letra C, C de campeões. Vou passar uma transição e já volto para mais um exercício. Segura aí. Então, galerinha, vem comigo aqui. Uma questão agora do CFS de 1998. O trabalho mecânico em joule realizado pelo peso do bloco de massa 8 kg para ir de A até B, conforme a figura, sendo a gravidade igual a 10 metros por segundo ao quadrado, é D. Então, preste atenção agora na resolução. Agora que já passou a transição, já leu o exercício, vamos agora fazer. O que ele quer saber aqui? Ele te deu um plano inclinado e ele quer saber o trabalho da força peso. Eu sei que todo bloco aqui, tá? Todo corpo que tem massa, ele vai ter aqui apontado para baixo uma força peso. E como é que se calcula a força peso para A? É M vezes G. Então, galera, ele sai aqui da posição ponto A, onde era 10 metros de altura em relação a essa parte mais baixa aqui do plano. E ele vai até o ponto B, onde do ponto B para essa base vale 4 metros. A distância entre os pontos na horizontal vale 8 e ele quer saber o trabalho da força peso. Aí a galera fica quebrando a cabeça, cara, como eu vou resolver isso? Lembra que trabalho da força peso é igual a mgh. Trabalho da força peso vai ser igual a massa, que vale 8, a gravidade, que vale 10, e a altura. A altura seria o desnível. Se aqui ele estava 10 metros do solo e aqui ele vai ficar 4 metros do solo, de quanto será esse desnível? Esse desnível será de 6 metros. Então, é esse 6 que eu coloco aqui. 6 vezes 8, 48, vezes 10, 480, como é trabalho e energia, usado joule. E aí você tem a resposta da questão. Simplesmente isso daí. Tranquilo, galera? Fechado? Então não esqueça, se você gostou, ativa o sininho, coloca gostei, tá? Antes, se inscreva no canal, mas não deixe de me seguir, porque eu quero ficar até o final da sua preparação com você. Tranquilo? MEC!